Histórias Não Contadas. Episódio Neve em Eriador. Sam acordou lentamente, ouvindo os sons das batidas na porta. Abriu os olhos e fez uma tentativa de levantar-se. Mas ao sentir o ar gelado no corpo ao tirar as cobertas, voltou a cobertar-se. Ouviu a voz de sua irmã do outro lado da porta. Já é hora de sair da cama, espertalhão! Nem adianta fingir, pois sei que está acordado. Anda! Papai, Hanson e Alfred já foram tirar a neve dos canteiros cobertos. O que foi que você disse? Respondeu Sam saindo da cama num salto e abrindo a porta. Isso mesmo que você ouviu. Nevou quase a noite toda. Está tudo branco lá fora. E você aí dormindo. Sam deu um sorriso largo de excitação e saiu correndo do quarto para o corredor. Ei! Gritou a irmã atrás dele. Vai sair assim de pijama? Faria uma bela figura na rua do bolsinho. Depois riu, imaginando a cena, se arrependendo de ter avisado o irmão, com isso privando-se de umas boas gargalhadas. Foi só então que Sam percebeu que nem havia trocado de roupa. Voltou correndo para o quarto, fechando a porta na cara da irmã, que foi embora imitando a voz do irmão. Obrigado por me acordar, mãe Ana. Me ajudou a não perder um belo dia nevado. Depois gritou na própria voz. Não tem de quê, ingrato! Maiana perdoaria Sam 5 minutos depois, como todos os irmãos que se amam. Afinal, Sam não fizera por mal. Estava por demais ansioso para sair e ver o condado salpicado de branco. Neve era algo muito raro no condado. Sam mesmo só a tinha visto quando foi com o pai e irmãos às charnecas da Quarta Norte. Bateu a porta do quarto mais uma vez, seguindo pelo corredor. Dessa vez devidamente agasalhado, com touca, casaco e cachecol. Só os pés estavam descalços, mas quentes. Pés de hobbit são muito resistentes a climas extremos. A toca dos Gamgee era bem mais simples que a suntuosa toca de Bilbo no alto da colina. Tinha um corredor em forma de tubo também, mas bem mais curto. Havia apenas 4 quartos. 2 de cada lado do túnel, e ao fundo da toca ficava um banheiro e uma despensa razoável. Na frente, o túnel se abria para a cozinha, que ficava do lado esquerdo de quem vinha do corredor. Com um fogão a lenha no canto, uma cristaleira verde com flores entalhadas nas portas, uma pia ao lado do fogão e uma mesa grande de madeira no centro, com cadeiras nas pontas e bancos nas laterais. Do outro lado ficava a sala, com 2 poltronas, uma cadeira de balanço perto de uma das escotilhas, bancos e caixotes de lenha, uma cômoda e uma grande lareira no centro da parede lateral. Tudo era no mesmo ambiente, e era o único cômodo que recebia a luz do dia, através das 2 janelas escotilhas, 1 de cada lado, e no centro, a grande e redonda porta amarela, que Sam abriu de sopetão. Seus olhos estavam encantados com o que via. Os telhados,
Campos, arbustos e sebes, as copas das árvores e até os caminhos estavam cobertos com uma generosa camada de neve branquinha. As únicas cores que podiam ser vistas eram dos tijolos do moinho, das paredes das casas na Vila dos Hobbits, das cores das roupas dos transeuntes e das crianças hobbits que brincavam de fazer bonecos de neve, e do verde que aparecia timidamente em alguns lugares onde a neve não havia conseguido acumular. O sol brilhava radiante e uma brisa gelada soprava no seu rosto. Depois de brincar com a neve no pequeno pátio da toca, jogando ao ar, tirando ela da mesa de madeira que os Gamgee usavam para refeições ao ar livre, decidiu ir até Bolsão. E assim caminhou pela Rua do Bolsinho, entrando na rua principal e indo em direção à colina. O caminho já estava cheio de pegadas de hobbits e alguns trilhos feitos pelo carrinho de mão do feitor. Quando chegou ao portão da cerca de Bolsão, viu Frodo e Merry mexendo em algo que parecia um carrinho de madeira. Fredegar e Pippin estavam parados ao lado e palpitavam dando sugestões para os construtores. Pippin, ao ver Sam, gritou animado. Chegou mais uma cabeça pensante, rapazes! Quem sabe agora conseguimos fazer essa geringonça funcionar! Se você me ajudasse como Frodo em vez de ficar aí reclamando, ela já estaria funcionando. Respondeu Merry jogando um pedaço de madeira para Pippin. Segure isso para mim. Bom dia, senhores hobbits, disse Sam animado. O que é isso, senhor Merry? Sam perguntou educado. É um trenó, meu caro Sam. Ele desliza sobre a neve e desceremos a Rua do Bolsão com ele. Assim que terminarmos de consertá-lo. Se conseguirmos consertá-lo, acrescentou Pippin com sua voz infantil. Isso me parece um pouco perigoso, senhor Merry, disse Sam olhando o trenó mais atentamente. Foi o que eu disse para eles, falou Fredegar. Mas ninguém me escuta. Posso lhes garantir que é totalmente seguro, respondeu Merry. Meus parentes que se mudaram para a Quarta Norte usam como carroça no inverno. Em terrenos planos precisa ser puxado por pôneis. Mas como aqui é descida, ele irá sozinho. Mas aqui temos as curvas. E sem os pôneis não temos freio também. Insistiu Fredegar temeroso. Por isso estamos fazendo essas adaptações aqui, meu bom Fred. Respondeu Merry. Assim poderemos guiar e parar o trenó com essa alavanca. Pronto, disse Frodo. Acho que agora funciona. Quem quer ser o primeiro? Eu sugiro Fredegar, disse Pippin. Se o trenó aguentar o fofo, ele aguenta qualquer coisa. Terminou rindo debochado. Nesse ponto, você tem razão, pequeno Pippin, disse Fredegar tentando parecer sério. Pois se fosse você, voaria na primeira curva com esse seu peso de galinho depenado. Dessa vez, todos riram. Fredegar continuou. Mas o eu acho do Frodo me faz recusar a oferta. Quer tentar, Sam? Sam não queria recusar o convite, mas também estava com medo. O tal trenó não parecia nada seguro. Frodo resolveu a questão. Eu e Merry e Doc vamos primeiro. Já que fizemos as adaptações, nada mais justo que as testarmos nós mesmos. E assim, com a ajuda dos demais, eles posicionaram o trenó logo depois do portão. Só espero que a sebe dos dois lados da estrada consiga segurar esse negócio, caso a gente não consiga se manter na estrada, Merry. Disse Frodo num tom de voz que só Merry pudesse ouvir. Ele segurou mais forte no trenó e gritou. Podem empurrar! Aragorn olhou para a neve acumulada entre as rochas. Para alguém que não tivesse o seu treinamento, não teria visto nada diferente naquela cena rotineira do inverno nas Terras do Norte. Mas com seus olhos de caçador, Aragorn viu as marcas deixadas pelo grupo de orques que ele,
Halbarad e um jovem aprendiz, Dunadan, seguiam há mais de uma semana. Tinham perdido seu rastro um pouco depois da nascente que corria das colinas de Vesperturvo para o rio Lun, que desembocava no golfo de Mithlond, onde ficavam os portos cinzentos. Como Aragorn havia suspeitado, os orques estavam indo em direção às terras baixas, contornando as colinas pelo lado oeste. Algo muito atípico para orques que não se afastavam muito das montanhas nevoentas. Mas com o crescimento da sombra, eles estavam cada vez mais audaciosos. Mas estar então a oeste era espantoso até para Aragorn. Os dias eram cinzentos, nublados e as nevascas eram uma constante há semanas, o que facilitava a caminhada dos orques que não suportam com facilidade a luz do dia. E as encostas das colinas estavam repletas de pinheiros que se estendiam por quase toda a linha dos montes rochosos, o que trazia mais escuridão e facilitava a jornada. — eles estão a um pouco mais de meio-dia de distância — disse Aragorn a Halbarad depois de se levantar. — Se formos pelas trilhas mais altas, creio que os alcançaremos de madrugada. Avise a Boron para nos esperar. Vamos subir até ele. Halbarad colocou as duas mãos sobre a boca formando um funil e imitou o som de um pássaro. Logo, um som igual foi ouvido ao longe, mais acima nas colinas. Boron havia recebido a mensagem e respondido. Não demorou muito e os dois caminhantes se encontraram com o mais jovem que perscrutava o horizonte na direção das terras baixas. Naquela altura, podia-se ver o Lúm correndo entre as planícies e montes, subindo em meio à vastidão das terras. Se estivessem do lado leste das colinas, estariam vendo o lago Vesperturvo e as ruínas da grande cidade dos reis da antiga Arnor, a Númenas. Eles estão indo pelo bosque, informou Boron, que levava um arco e uma aljava com flechas às costas. Vi uma revoada de pássaros algumas milhas à frente, não faz muito tempo. Juntando com a informação que me deram, eles foram por ali. O jovem apontou uma direção no bosque mais abaixo. Ótimo trabalho, Boron, disse Halbarad. Se formos rápidos, os alcançamos antes do nascer do sol de amanhã. Não perderam mais tempo e seguiram como sombras em meio às rochas, por um caminho inexistente, feito à base de malabarismos e destreza. O cenário era branco e cinza, mas estavam com sorte em não nevar o dia todo, fazendo com que alcançassem uma boa distância. Desceram para a região dos bosques assim que a escuridão começou a ficar mais densa, o que indicava que o final do dia havia chegado. Mesmo no negrume sob os pinheiros, eles continuaram a perseguição. Caminhantes conseguiam se localizar mesmo à noite e a neve branca impedia que a escuridão fosse total sob as árvores. Andavam separados e escondidos, mas perto o suficiente caso precisassem socorrer os companheiros. Não demorou muito para descobrirem os primeiros sinais dos orques. Galhos quebrados e arbustos decepados eram visíveis até naquela noite fria e escura, onde pegadas na neve não poderiam ser vistas. Estavam indo na direção certa. Numa pequena clareira, um grupo de 15 orques descansava da caminhada fatigante. Alguns dormiam. Outros estavam sentados encostados nas árvores. Dois orques estavam de vigia num dos galhos de um pinheiro, onde pudessem ver sem serem vistos. Olhem os miseráveis dormindo lá embaixo, disse um dos orques no galho. Queria poder jogar algumas pinhas nas cabeças ocas deles. Iria ser engraçado vê-los saltar apavorados achando que estão sendo atacados. Shh! Quieto! Respondeu o outro orc. Ou quem vai levar uma pinha na cabeça será você. Se o chefe nos pegar desatentos, vai nos fazer levar as cargas mais pesadas nas costas.
Eu nunca tive vontade de ser um pássaro, disse o outro ainda irritado e com sono. Só porque somos os mais leves, temos que sempre ficar na vigia. E os outros? Cale essa boca! Estou tentando me concentrar aqui. Acho que vi alguma coisa. O que você viu? Onde você viu? Disse o orc, perdendo completamente o sono. Mas o companheiro ao seu lado não teve tempo de responder, pois uma flecha atravessou sua cabeça antes que ele dissesse qualquer palavra, e ele caiu morto no meio do acampamento. O alvoroço estava instalado. Orc se levantando, pegando em armas, tentando se proteger atrás das árvores e buscando um inimigo que não conseguiam ver. No meio da confusão surgiram Aragorn e Halbarad com suas espadas. Enquanto Boron, em cima de um galho numa árvore próxima, atirava as flechas com precisão, auxiliando seus companheiros lá embaixo. Halbarad havia matado dois orques desavisados e se protegido atrás de uma árvore da investida de um terceiro que ele matou depois de dois golpes. Aragorn atraía os orques para a clareira, onde Boron teria mira fácil, enquanto ele girava e se defendia dos golpes e investidas vindos de todas as direções. Logo, mais cinco orques estavam no chão. Alguns ainda esperavam uma melhor chance de ataque atrás das árvores, mas Halbarad pegou um por um, não deixando nenhum deles com vida. Por último, Aragorn enfrentou o líder da companhia. Ele era maior e mais truculento, tinha muita força e uma boa dose de habilidade com a espada. Conseguiu forçar Aragorn a um recuo, encurralando-o na frente de um grande pinheiro. As flechas de Boron provavelmente haviam acabado, pois há algum tempo elas já não chegavam mais à clareira. Aragorn conseguiu fazer um corte na perna do orc com sua espada, desequilibrando-o, assim lhe dando a chance de girar o corpo e voltar ao centro da clareira. Os golpes de espada do orc vinham com mais força agora, pois estavam cheios de ódio por causa do ferimento. Mas também o fizeram baixar a guarda, e Aragorn, dando um corte na outra perna, fez o orc ajoelhar-se, e com o segundo golpe, o viu cair morto no chão com o restante do grupo. Halbarad o encontrou no meio da clareira. Estava todo respingado de sangue orc, mas sem ferimentos. Achei que eles iriam dar mais trabalho, disse Halbarad se abaixando e limpando a espada na neve. Agora precisamos encontrar um lugar seco e protegido para passarmos o restante da noite. Aragorn falou enquanto pequenos flocos de neve começavam a cair na clareira. A pausa na nevasca parecia ter acabado, e eles precisavam achar uma proteção. Boron! Hora de ir! Aragorn chamou, mas não houve resposta. Halbarad olhou sério para Aragorn e os dois foram correndo em direção à árvore que Boron estava. Quando chegaram, viram o arco e a aljava com duas flechas soltas espalhadas no chão. E na neve branca, sangue negro de orc e sangue vermelho de homem. Como soldados combalidos, voltando de uma batalha difícil, mas heróica, Sam, Frodo, Merry, Pippin e Fredegar subiram pela última vez a estrada da colina, empurrando já desvalido e moribundo trenó, que perdia uma e outra peça pelo caminho, as quais Pippin voltava para pegar, pois de todos era o que menos tinha hematomas, arranhões e dores nos pés. Por ser leve demais, sempre ia de carona com os outros, levando a melhor nos inúmeros tombos que se seguiram durante o dia de brincadeiras juvenis. Como já era esperado, a alavanca não havia funcionado de forma satisfatória, e já no primeiro teste falhara miseravelmente, deixando Frodo e Merry estirados do outro lado da sebe.
Nada que desanimasse os intrépidos hobbits. A neve estava fofa e por muitas vezes salvou seus traseiros, braços e pernas. Mesmo Fredegar e Sam, tão temerosos de início, renderam-se ao entusiasmo frenético depois da primeira descida. Com direito a uma cambalhota de Sam dando de cara na neve e Fredegar pendurado pelas calças na sebe logo abaixo da segunda curva da estrada. O dia não poderia ter sido melhor. A batalha tinha sido épica. E agora eles já sentiam o aroma do ensopado de cogumelos que vinha de Bolsão. Uma recompensa digna para os valentes guerreiros do condado. Deixaram o decrépito trenó com seus restos mortais na estradinha que dava para o jardim, enquanto o céu escurecia ao entardecer, agora já nublado novamente. E as luzes da Vila dos Hobbits já brilhavam em tons amarelados no cenário branco. Frodo abriu a grande porta verde redonda e todos deixaram suas toucas, casacos e cachecóis no vestíbulo. Havia um calor acolhedor no interior de Bolsão e as lareiras estavam todas acesas. Chegamos, Bilbo! Gritou Frodo do vestíbulo. Estamos varados de fome! O cheiro desse ensopado está uma delícia! Entrem, entrem! Respondeu Bilbo saindo da cozinha vindo em direção a eles pelo corredor. Já podemos pôr a mesa, mas antes vão se lavar, sim? Ri muito aqui vendo vocês na janela. Um tombo melhor que o outro. E riu novamente com a lembrança das peripécias dos jovens. Devia ter ido também, Bilbo. Você iria gostar. Disse Frodo enquanto os outros já se dirigiam ao banheiro. Eu até tive vontade, Frodo, mas minhas articulações já não são as mesmas de anos atrás. 110 anos pesam nas costas de um hobbit, meu rapaz. Mas assistir vocês foi igualmente divertido. E deu mais uma gargalhada que Frodo acompanhou. Ah, vá se lavar e depois me ajude a pôr a mesa, sim? Depois de todos devidamente limpos, eles ajudaram Bilbo a pôr a mesa. Além do ensopado, a mesa estava farta de pães, bolos, nozes e outras delícias comuns da mesa hobbit, além de um delicioso chá para esquentá-los naquela noite fria. A lenha crepitava na lareira e, para completar, lá fora recomeçava a nevar. Aragorn e Halbarad seguiram os rastros de sangue na neve e ouviram ao longe a voz abafada de Boron. Aqui embaixo. Eles pararam à beira de uma ravina que descia das montanhas pelo bosque e lá embaixo estava Boron deitado. Parecia muito machucado. Um orc jazia morto, estirado perto dele. A Aragorn desceu, se apoiando nas pedras. Ele me atacou enquanto eu estava concentrado mirando os orques na clareira. Disse o garoto enquanto Aragorn olhava seus ferimentos. Deve ter sido outro vigia da árvore. Achei que eu tinha acertado também, mas ele deve ter desviado da flecha e pulado. Me dando a sensação, na penumbra, de que eu havia acertado. Consegue mexer o braço? Perguntou Aragorn, preocupado, pois achava que estava quebrado. Sim, dói muito, mas consigo dobrá-lo.
respondeu Boron, tranquilizando Aragorn. Desça a corda, Halbarad, pediu Aragorn. Vou levar ele para cima. Não quebrou nenhum osso, mas o braço está bem machucado e a perna sangrando. Preciso estancar isso. Com a ajuda de Halbarad, Aragorn levou Boron para cima. Aragorn quebrou um pedaço de gelo que pendia de uma pedra e pressionou-o até o sangramento parar. Depois, ele e Halbarad ataram o ferimento e levaram Boron aos ombros pela floresta. Eles tinham um sério problema. Estava nevando cada vez mais forte e eles precisavam encontrar um lugar seco e protegido e fazer uma fogueira o quanto antes. Depois de quase meia hora de caminhada entre os altos pinheiros, eles encontraram uma cobertura de rochas. Não era uma caverna, mas a neve não chegava lá, e o vento vinha da direção que as pedras os protegeriam, e ali eles montaram um acampamento improvisado. Logo tinham uma fogueira acesa e um calor razoável para não congelarem. Aragorn limpou e atou o restante dos ferimentos de Boron, mas ele ainda sentia muita dor. Aragorn tirou o maço seco de Áfelas da bolsa e com a neve derretida fez um chá. Logo, o aroma das folhas encheu o pequeno ambiente, dando aos três uma sensação de tranquilidade e paz. Aragorn deu o chá para Boron beber e em poucos instantes ele já não sentia mais dor. Os três comeram o que tinha nas bolsas, o que não era muita coisa. Caçar naquela noite estava fora de questão. No outro dia, tentariam conseguir uma refeição melhor. Contentaram-se com o que tinham e sentaram olhando a neve cair. Não querendo reclamar, disse Halbarad esquentando as mãos perto da fogueira. Mas não seria ruim estar na taberna em Bri com uma lareira quente, uma carne assada e a cerveja do carrapicho. Sorte dos Dúnedain que Aragorn deixou lá cuidando das fronteiras. Pegamos o pior lado para cuidar. Disse Boron mais animado por estar alimentado e mais aquecido, enrolado em sua capa. Éramos necessários aqui, respondeu Aragorn. Tenho certeza que aqueles orques estavam descendo em direção à terra dos pequenos. As sombras se alargam nas terras e nossa vigilância é a única coisa que as protege. Mas confesso que uma refeição na taberna em Bri me agradaria também. Seguirei seu conselho, Halbarad. Amanhã rumamos a Bri. Aragorn esperava encontrar Gandalf e lhe pôr a par dos últimos acontecimentos. Tomou mais um gole de chá e olhou a neve cair por um bom tempo. Por fim, começou a cantar uma antiga canção, que coava em meio a crepitar das chamas e o uivar do vento. Caminho solitário, na noite fria, desculpa.